Edmundo Coelho, vice-presidente do Fluminense, vem utilizando-se das marcas e símbolos do clube, além da ostentação do cargo, para fazer campanha política às eleições municipais que estão por vir. E não é de hoje. O presidente do clube, assim como os demais cartolas e quase todos os conselheiros, sempre souberam, mas, salvo raras exceções, fechavam os olhos, cada qual, pela conveniência que o atingia. Somente ontem, após Lauro Jardim escancarar em O Globo a sacanagem, o Fluminense decidiu reagir. Em nota oficial, disse ter orientado o sujeito a não mais fazer uso da marca tricolor para fins pessoais. A ação correta seria a de afastá-lo, mas a agremiação teme desagradar a Rodrigo Maia, dono do gabinete em que Edmundo Coelho está lotado e recebe salários sem que se tenha comprovações do seu trabalho.